Era por volta das 14 horas quando um Fiat Fiorino de cor branca estacionou de frente à loja O Boticário. Pelo menos dois homens bem vestidos entraram no estabelecimento. Os funcionários não imaginavam que os possíveis clientes eram, na verdade, assaltantes. Os bandidos levaram os funcionários para uma sala onde passaram por uma revista. E, em seguida, os meliantes roubaram maquiagem, perfumes, um celular de um cliente e uma quantia em dinheiro. Segundo informações, os assaltantes fugiram com destino a Ouro Branco. Até o final dessa reportagem, ninguém foi preso.